podes agarrar na coletânea República e traçar o mapa. Um dos pontos, mira. Podia ser um dos berços do rap, sem dúvida. Até da cultura hip-hop, nesse sentido. Mas eu hoje também queria fazer aqui uma gracinha para o Memes. Mas eu hoje queria fazer ao contrário. Eu vou fazer hip-hop? Não, lá. Eu vou fazer beatbox? Não. Oh, shit, man! Faz lá um beat, filho. Epá, isto vai dar pandeira, meu. Não, vamos retornar, porque eu tenho uma surpresa para ele. Ok. Mas se calhar vai ficar... Faço beatbox? Faz só um... Marca. Esta mensagem, tenha boa viagem. Detesto quando os mics me fazem o feedback. Exige respect to all my local boys. Give me a clap to all my niggas. Lá na nossa margem sul, stay cool. Os niggas do meu bairro são parte da old school. Serei fiel à raça, estarei em caça de quem alguma vez tentar me enfrentar. Vou disparar, boom, chapéu, the trigger. Já houve quem me chamaste killer nigga. You mad nigga, killer illa nigga. Now it's time to pull the motherfucking trigger. Respeita a zona, área, foge da nossa malária. É como se uma minhoca fosse engolida por uma águia. Mario Wilson, Népia, mais doce no microfone. Contato 1-2, nem melhor fazia Stallone. Toma o número do meu telefone. 4-1-2, 3-2-3-4-1-3. O que eu escrevo tu lês, é da maneira que tu vês. Prepara-te, temos um novo produto no mercado. Não consumi-lo é pecado, consome-o e passa o recado. Tá dado, nega. Porra, rima, costumava ser ao contrário. Eu não sabia que se estava a fazer história, vou ser sincero, eu não sabia, eu acho que nós todos éramos, talvez o General, como eu disse há bocado, talvez o General D tivesse um foco mais já para a indústria, já, e teve, portanto foi o primeiro a editar e a fazer o vídeo, mas nós éramos diamantes em bruto, nós éramos putos de rua. Parávamos todos lá embaixo na praça, havia umas escadas, que era o mercado municipal de Miratejo. Aquilo era uma azáfama de situações. Ou seja, lembro-me do Sérgio, General D. Ou eu chegava ou ele chegava e dizia: meu puto, anda cá. Eu bancava, faz um beat. E o gajo logo pau. Ao lado, o pessoal ouvia beat e começava a dançar. O outro ao lado estava a fazer desenhos no chão. Bem, as escadas estavam todas desenhadas. Havia o pessoal do grafite também a começar, era o desenho, os marcadores. E mais tarde começou a ver o grafite na parede. Eu na altura, como miúdo, já tinha o Viva, o canal Viva, o alemão, e esse canal passava bué rap americano e alemão também. E tinhas também o MCM antigo, que passava bué clipes de hip-hop francês, e os clipes de hip-hop francês principalmente eram muito ricos na cultura hip-hop. Eles tinham a mesma ligação, punham os b-boys, punham os rappers, punham os MCs, os DJs. Tinhas isso tudo, estás a ver, a dar ao mesmo tempo. E tu, pronto, eu claro, miúdo, era fixe ver aquilo. A cena que me cativou mais foi a cena de ver grefe, o pessoal a pintar com spray e o caraças, e tu ficavas tipo, aí que cena bacana, estás a ver. Mas sabia que já existia qualquer coisa que fundia esses... aliás, que dava uma fusão desses elementos todos, mas sem saber que existia uma cena chamada cultura hip-hop com esse nome, estás a ver? Claro que tudo chegou a nós através da televisão, sem dúvida. Seis meses da minha vida, assim tive o primeiro contacto com o break, só atrás com aquele vídeo sozinho. Play pause. O sentimento que nós tínhamos, o amor que metíamos no jogo, era diferente. Agora eu sinto que é um bocado forçado, apesar das pessoas podem ter paixão e gosto, mas em termos de doutrina e knowledge, está completamente diferente. Antigamente o pessoal tipo, amava aquilo, o pessoal ia para as perles, atirava-se para o chão,
as pessoas caíam, o pessoal aplaudia na mesma, estás a ver? A entrega era diferente. Era mesmo uma coisa super, super, super genuína. Estávamos em beats, conseguimos arranjar de vinis, percebes? De singles. Ou então, tínhamos uns instrumentos muito rudimentares e depois para gravar era terrível, porque só podias gravar para uma tape. Mas era complicado, não tinhas a facilidade que tens agora. E dados, né? as cassetes digitais. Eram raras, eram caras, Mas claro que há uma altura em que ficam, tornam-se mais acessíveis, mas na nossa altura não havia. Gravámos aquilo com um mic ligado a um gravador, daqueles podres, e gravámos assim com o microfone. Yeah. Para ter noção, pronto, isto é Hardcore 2, que é a clássica mesmo da Montana. E esta é. Isto já é uma evolução da lata que eles fizeram, porque saíram para aí umas três versões da Hardcore 2. Pronto, é aquela cena de início, às vezes pode não resultar bem, mas pronto, esta está bastante boa. Tens a 94, que não sei dizer mais ou menos qual foi a data em que ela surgiu. Criou-se a Speed, que é tipo basicamente a lata mesmo para 100% bombing, que é uma lata rápida.
Íamos muitas vezes ao supermercado tirar tudo o que era caps de fumes, inseticidas, tudo o que era caps, roubávamos os caps, limpávamos os caps todos, os caps todos. E aí abríamos com o pesquisado em baixo para fazer caps. E olha, eu lembro que íamos à farmácia comprar agulhas e chamávamos drogados. Porquê? Porque a gente cortava a agulha. Íamos e comprar estava com um alicate na ponta do cap, estás a ver, para fazer um skinny, que isto ainda é uma técnica que se pode usar hoje. E tiravas o vinho atrás. E metia-se, depois andávamos sempre com uma cena fabulosa que era a acetona. Para limpar logo que aquilo entupia. A verdade tinha que estar sempre a acetona, senão entupia. Até eu imagino fazer um grefe grande com um cap com a acetona. Eu tenho esta ideia bué viva dentro de mim, porque eu vivi bué isso mesmo. É que em 84, quando o hip-hop chega a Portugal e chega à Europa, e é importado através do rap, dos mídias, da música, pá, e as salas de cinema enchem-se pela primeira vez, com os primeiros filmes de breakdance, de hip-hop, de rap, de tudo e mais alguma coisa, aí há um big boom a nível europeu, em todos os países. Quando o filme chega, mexeu com toda a juventude. Agora, até daí o movimento começasse a consolidar, começam a surgir focos. O primeiro foco de grafite é em Carcavelos. Isso aí com mais força. Pelo menos é a cena como estrangeiros começaram a aparecer também. Agora, que há sítios pontuais no país, como o Nuno disse, que pode ter surgido uma chaminha de grafite. É o pessoal que saiu para tentar fazer qualquer coisa. Houve sempre pessoal que saiu pintar. E quis pintar e tentou e ficou pelo caminho. O DJ também pode trazer mais energia aos b-boys, não é? Se estás num momento hype e metes um som down, vais quebrar a hype dos b-boys, não é? Tens que acompanhá-los. Também tens que saber trocar o som na altura certa. Não vais trocar um som enquanto alguém está a dançar, vais-lhe quebrar o beat. Principalmente se ele estiver no chão, vai ser bem mais chato do que top rock. Mas claro, tem que haver uma simbiose incrível. Mas um bom DJ de break é aquele DJ que percebe o b-boy. Sabe exatamente o que o b-boy quer dançar, sabe exatamente como levantar o astral da battle, sabe como cativar a crowd com a música certa, porque a crowd também dá energia aos b-boys, sem dúvida. Agora, por exemplo, tenho uma dica, o Snoop Dogg uma vez mandou um shout-out para mim. What up, Portugal? It's your boy, Big Snoop Dogg. Let's go, DJ Ride! Depois a seguir, tipo, pronto, passa, né? Mas posso estar, por exemplo, aqui no início, a pôr o carro a andar para a frente, para cima e para baixo. Todos os movimentos que eu estou aqui a fazer, está ali no computador, exatamente onde eu puser a agulha, o computador decifra com o timecode. Então isto é um dos vários tools que nós temos. Este foi para o freestyle, que tenho aqui as melodias de uma guitarra. Depois posso estar a fazer. Então no caso do saxofone. Depois aqui o desafio também que nós gostamos bastante é pegar em instrumentos que toda a gente gosta de ouvir, não é? Tipo, cenas de jazz, funk, vozes e estar a manipular. Com beats e por aí fora.
Queres acrescentar mais alguma cena? Está tudo dito. Esquece isto. É só isto. Eu não sabia como. Eu pensava que os discos, tipo, que os DJs, os vinis que os DJs usavam, que eram diferentes dos outros. Não sei. Mas não é. É música como qualquer outro disco. Minha mãe conta que aos 2 anos eu parti a primeira agulha e apanhei logo. E então era aquela coisa que ficava porque. Era o social vai buscar essas cenas, 2 anos e apanhei. Claro. Era aquela coisa do o fruto proibido é o mais apetecido, era tipo, não podes tocar, não podes mexer, e então criava ali uma mística muito maior à volta daquele objeto, dos giradiscos, e isso para mim sempre ficou presente, tipo, quando crescer vou ter o meu próprio giradiscos, a minha mãe depois não vai mandar vir comigo. DJ inventou o beat juggling, né? Esticar os breaks para o pessoal dançar, as partes que não tinham pessoas a cantar. Foi aí que o outro que estava ao lado com o microfone arranjou o tempo, ok, eu posso falar aqui. E foi daí que surgiu o MC, Master of Ceremonies, que era o que apresentava as festas e entretia o pessoal. E depois mais tarde, ok, já que temos tempo, ou espaço, ok, bora rimar por cima. E foi assim que surgiu o rap. Ao mesmo tempo contratado com o próprio e a voz, isto é fruto, resultado da desigualdade que nos rodeia. Velocidade da criminalidade, alguém que está a estender-se como uma telha. Ei lá, e cada vez mais difícil de conter. Os quais se ferem, os rebeldes contribuem que elas vão subsistir. Então as patrões existem enquanto houver de roubar. Resta apenas saber-se o que vão roubar. Drogados sempre existirão enquanto houverem delas a traficar. Faz apenas outra pela guerra. Essa fase. Sabes qual era o meu grande objetivo quando eu comecei a rimar e a levar as coisas mais a sério? Era passar no rap. No rap. Mas passar no rap para mim já era ter feito multiplatina. Porquê? Porque aquela cena, tipo, imagina, passava no país inteiro, man. Significava que os gajos do Porto iam ouvir o que um gajo andava a fazer aqui. E que, para mim, eu não conhecia os gajos do Porto. Eu conhecia através de um disco dos Manda Gap. Ou outras coisas, ou o Expresso do Submundo, ou whatever. E então, isso para mim era um objetivo. Nunca na vida eu pensei, um dia vou gravar um disco e vou dar concertos no Norte, no Sul, estás a ver? Não havia essa... Porquê? Porque era uma cultura que estava, embora já estivesse muito para trás, estás a ver? Estava a crescer. Eu não tinha ninguém. O Boss em si para mim era uma referência muito distante, não é? Não, as referências para ti já era bem a mais old school, se calhar. Era, e era distante. Não era um gajo com que eu convivia todos os dias que me podia dizer assim, o caminho é tá. Não via, estás a ver? Não, mas é isso que eu estou a dizer. O People era freelancer. Era tudo. Era, e mesmo agora os putos também estão a fazer. Já se tem a net como suporte, estás a ver? O que eu acho é que agora há uma clara noção de que se pode fazer dinheiro com isto. Há essa noção. Podes fazer ou podes não fazer, mas existe essa possibilidade. Quer seja através dos vídeos no YouTube, quer seja através das vendas do teu... Os CDs já não se vendem muito, mas dos teus concertos, e etc. Podes fazer dinheiro. E na altura, tu não podias fazer dinheiro, mas não estava em cima da mesa.
que é o hip-hop? Hip-hop não é nada, atualmente. Hip-hop não existe. Hip-hop só é hip-hop se tiver os elementos todos a funcionarem no mesmo sentido. Acontece que todos os elementos que faziam parte de uma célula dissiparam-se e hoje cada um está a fazer a sua cena, seja pelo money, seja pelo que for, mas essas células já não se conhecem, essa família já não se reconhece. Esta família que uma vez foi família, hoje teve filhos e os filhos tiveram filhos e agora os bisnetos não fazem ideia nenhuma do que é o avô. Porque o avô também não foi à procura, os bisnetos também não foram à procura e eles já estão a formar uma outra coisa. Agora, hip-hop, efetivamente, em Portugal, não existe. Porque eu não sei quando é que foi a última vez que eu fui a um sítio em que estava um DJ a fazer um set de DJ para o people dançar. Hip-hop, uma cena mesmo, aquela coisa mesmo que o DJ está mesmo a fazer mesmo, scratch, hip-hop de sequel, seria melhor. Agora, hip-hop como forma nós o conhecemos, não é. Da mesma forma como o próprio rap também se mudou, e perguntaste há pouco isso. O rap mudou, aqui da forma como ele era. Já não é boom bap, é uma outra coisa. O graffiti está mais próximo da sua realidade, ainda assim, mas é o que está mais, talvez é o que esteja mais próximo. Breakdance, epá, breakdance hoje em dia só se for na Ásia. Acho que toda a gente que começou nessa altura e que hoje em dia está ligada à arte, através de grafite, DJs, b-boys e MCs, continuam a ter o mesmo amor que tinham no início. Só que a única diferença é que hoje em dia conseguimos profissionalizar, digamos, a arte, não é? Tipo, tu já tens writers a pintarem e a ganharem dinheiro para pintarem. O b-boy vai dançar e também já vai ganhar dinheiro para dançar, se calhar vão contratá-lo para ir, os MCs a mesma coisa. E no início, nós não... Era só o mesmo amor. Não havia tipo, vou dar um concerto porque o concerto vai trazer X pessoas e X pessoas são X bilhetes vendidos. Não havia, percebes? Havia esse estado de pureza e a principal diferença que eu noto é o profissionalismo, porque de resto o amor dessas pessoas continua lá. As pessoas que realmente gostavam continuam a fazer hip hop e continuam ligados à arte e foram e são os principais pilares no qual se assenta o movimento hip hop. Violência, pai e filho. A minha entrada no mundo do hip-hop foi através do basquetebol, que pai, sou amigo do Maze, dos Dilema e o mundo dos Dilema há 20 e tal anos devido ao basquete. Ambos jogavam basquete. Um era meu colega de equipa, o outro era adversário. E tínhamos um ponto em comum que era as Camélias, que era um playground aqui no Porto, um extinto playground, onde nos encontrávamos todos. Estávamos lá todos a jogar basquete, com outros jogadores de basquete e muita malta ligada ao hip-hop. O Ace ia para lá, o Berna chegou a ir para lá, o Julenaco do breakdance ia para lá e a malta estava lá a jogar basquete e ele estava para lá a dançar com os boombox. Eu acho que os miúdos hoje gostam mais de mensagem básica. Não, acho que não tentam perceber o que muitos, as histórias que muitos MCs contam. Se calhar a maior parte destes putos não consegue perceber bem a letra do que eles estão, as metáforas que eles usam. E se calhar eles, numa letra mais simples, não vou dizer básica, mas mais simples, é de mais fácil acesso a todo o tipo de público. E se calhar no nosso tempo as letras eram completamente diferentes. Tu ouves os álbuns dos Mind the Gap antigos, ouves o primeiro álbum de Samuel, cenas do Chulage, e não tens muitos MCs a escrever como eles escreviam. Pá, o Virtus diz que hoje os MCs rimam caro, posicionados tão baratos, olha lá o que é. Ok, eles hoje se calhar já têm um bocadinho mais de cuidado. Mas não, eu acho que não falam de coisas do que... Pá,
o hip-hop, o rap de antes, que é, supostamente nos Estados Unidos toda a gente diz que aquilo era música de intervenção social, não é? Não faz o cholage. Ponto final, parágrafo, cholage é o de intervenção social, é o cholage. Vem do terceiro mundo para a civilização, a minha niga. Filho escravidão, neto, imigração, niga, bucei. Minha pai tá limpa, chão, cima, mães de niga. Minha pai de construção, cima, pai de niga. Sou cantor ou jogador, da vira rico, niga. Sou sique, tu gosta dar o valor, outros tipos, niga. De resto, com que linha cor, que esta choma, niga. Ser alguém para sonhador, de oi, capa, niga. Babilão tá dando na ouvido para a minha niga. Televisão chama um bandido para a minha niga. Chamando de jovem problemático, suma tudo niga. Chamanha bairro problemático, de bairro de niga. Jancaga, jan larga livro, cima niga. Ponha shot na prega, mortivo, cima niga. Mantendo a escola é pra bacan, é pra fake niga. Sem baca deste, é respeitão, cima tag niga. Niggas conscientes, essas secas, essa fake niga. Minha rapaia delas e carjecas, essa real niga. Cacoxi museus na bibliotecas, que ele é capa niga. Não conche tudo, discoteca, cima tudo niga. Não tem chamas de bonecas, lepões e pôs os quecas, lepões e pôs os quecas, cima real niga. Três filhos, na doce pequena, que ele é ser um niga. Uma coisa, nunca creio em um cena, nunca fraco niga. É só cortar no raiz. Bem ensinado, uma niggas é só G's, uma niggas é OG's, diz o luz, diz zumbis, cada ali cada fiz, checa burra is. Fizemos a diferença, sim senhora. Não é hipótese. Não é hipótese. Nós rompemos a porta do crioulo daquele gajo que se calhar está na editora dizer assim, é aqueles gajos do bairro não sei o quê, nós chegámos ao pé deles. Com a nossa música de conversar com eles assim, estás a ver, ter reuniões. Assim, estás a ver, se calhar só eram os primeiros a dizerem isso aqui não podem coisa, mas trabalhámos, aconteceu, estás a ver, romperam portas. Hoje vem o hip-hop crioulo de outra maneira. Tanto que há pessoas portuguesas que querem aprender crioulo. Isso é bonito, mano. Não deixar a língua morrer. Nasci aqui, à beira sul, à beira nada, do alto desta colina, sonho a cidade. Sou filho de uma luta abandonada, perdida num limbo, entre a mentira e a verdade. Nasci aqui, à beira-mar, à beira-míngua, do lado errado do medo. Solta-se o beijo, solta-se a língua, sussurras meu ouvido, guardo o segredo. Sou daqui, deste lugar desinquieto, feito à medida da minha exaltação. Os torpes chamam-lhe gueto, eu chamo-lhe raiz, utopia, condição. Chegou a hora.
plantio e nem plantou. Para mim, enquanto criador, o que eu procuro fazer é que a arte que eu crio tenha lá a minha verdade. E eu acho que há muita gente a dizer coisas que não tem nada para dizer. Mas eu cresci a olhar para o mar, por isso eu vou pôr o mar na minha música. Isso é a minha verdade. Não sou mais nem menos verdadeiro do que alguém. É a minha verdade. E se alguém ouvir Reflect, vai levar com a minha verdade. E eu sei que há pessoas que me vão ouvir precisamente porque a minha verdade lhes vai chegar de alguma forma. E hoje em dia há muito pouca coisa que me chega. É que cada vez mais as coisas acontecem a uma velocidade que não permite que haja qualidade naquilo que é feito. Porque a partir do momento em que tu estás preocupado em lançar videoclipes todas as semanas porque tens que manter subscritores no teu canal, a tua verdade dissipa-se no meio desse processo. Mas aquilo que importa vai ficar e aquilo que é história vai permanecer. Há pessoas que vão ficar na história e há pessoas que vão passar à história. Hoje em dia, as coisas estão muito mais rápidas, muito mais fugazes. Acho que hoje em dia procura-se muito pequeno detalhe, seja no áudio, seja no videoclipe, na imagem, através da imagem que prende a pessoa. Acho que é inevitável que de hoje a amanhã as coisas voltem um bocadinho mais ao consciente, ao que é dito, à palavra, ao conteúdo do grafite, o que é que transmite. E não tanto, é bonito sim, já foi, como é hoje em dia. Sim, é tudo muito veloz, para ser consumido num minuto, num intervalo de tempo. Se calhar, nós agora, aquilo que vemos fazer mais sentido para o Dado Estuda é mesmo recuperar um pouco aquela essência e aquela união que vemos estar um pouco perdida. Sim, pá, no meu caso, eu viver ter crescido num meio pequeno, pá, foi bom e mau, no sentido que estás mais fechado, mas isso também obrigou-me a trabalhar mais. Então, no início, se calhar, tinha muito menos distrações do que se vivesse em Lisboa. Dava para me concentrar mais e para me focar mais e treinar mais, que no início é super importante. É um estímulo extra, é um desafio extra. Tipo, ok, sou das Caldas da Rainha, mas quer tocar em Lisboa, quer tocar no Porto, quer sair daqui. Então isso obrigou também a dar aquele kick extra e aquela motivação do que se calhar um gajo que esteja aqui em Lisboa e que seja mais fácil estar mais à mão, ter o contato de uma pessoa ou de outra, ou vais a um lugar. Os contatos. Nas Caldas, pá, um gajo não conhecia ninguém e então tivemos que arranjar uma maneira, tipo, eu lembro-me do primeiro campeonato em que fui, que ele me trouxe boleia. Pai, não conhecíamos ninguém, mas foi no dois aliens com um gajo de rasta. Do ITF, um puto de chapéu, ali com esse. 13 anos, ou 14. Nem tinha pelos na cara, pai, então isso foi bem importante. Obrigou-nos, tipo, não, o gajo tem que ir ali, temos que conhecer e tenho que mostrar o meu skill, a minha técnica e batalhar. O Art Club antigo era ali. Do outro lado do rio, que era onde o pessoal fazia as peregrinações a pé até lá, de Marginal de Gaia, Ponte. Ficávamos lá toda a noite até de manhã e depois estava cá a vir a pé outra vez para cá, porque ninguém tinha cá, éramos putos na altura. Mas era ali é que era a catedral. Para quem não conhece, beatbox são sons basicamente que eu consigo produzir com a minha cavidade nasal, com a minha caixa torácica e com a minha boca. Como, sei lá, tudo que possa sair da minha boca, tudo que possa sair do meu nasal, construir um novo som, isso é beatbox.
Basicamente, o que eu tenho aqui é a Loop Station. O que é que isto faz? Isto grava-me os loops. Eu tenho aqui 5 patches e em cada unidade destas eu consigo gravar 1, 2, 10, 20, 30 sons. Okay? Eu agora no teu microfone não vou conseguir mostrar, mas tenho aqui beats já gravados, então consigo já mostrar aqui. Então no primeiro patch eu pus aqui um som, um assobio, aqui pus um baixo. E vou acrescentando as cenas, né? Já. Vou buscar a voz. Consigo dar algum efeito também. Está aqui a clássica, ok? Há muitos exemplos de músicas de hip-hop ou de rap que se basearam em clássicos, em partes de outras músicas que já eram clássicas, mas também houve muitas coisas que não eram clássicas e tornaram-se clássicas porque o hip-hop as tornou conhecidas. E eu acho que é um bocado esse ciclo que é engraçado no hip-hop. Alguém... por algum motivo, se calhar pegou numa capa e achou a capa engraçada e samplou desse vinil e aquilo não era conhecido, mas ele se calhar olhou para aquilo, achou piada e comprou, ou foi ouvir e encontrou ali um loop e aquilo não era conhecido, e também pode acontecer que aquilo, ou uma música já era conhecida e ele quis usar aquilo, mas há as duas coisas. Essa guitarrinha, deixa lá essa guitarrinha. Yeah, deixa lá gravar isso. É mesmo uma guitarra dos 80s. É bem bacana, mas está para trás. E mesmo com esse coisinho também. Já tem bassline e tudo. Está a gravar? E olha, este final também está gravado. Duffy. Fogo, não conhecia. O pessoal achava sempre,
estética do hip hop num estilo menor, estás a ver? Porque era uma música que tem sempre uma tonalidade e que é baseada em loops, e portanto viam isso sempre como uma cena pouco interessante. É tocar hip hop, qual é a piada? Está sempre a tocar ou esperar dois minutos para dar uma nota. Nós gostávamos de freio. Estás a ver? E portanto, eu durante muitos anos senti em muitos músicos o preconceito de tocar hip hop. Tocar hip hop era uma cena, pá, não é especialmente estimulante. Se formos tocar nesse aspecto, nós estávamos condicionados por uma imensidão de coisas. Para já, o breakdance nunca foi visto como uma coisa boa. Não é? Naquela altura, tu conseguias arranjar um espaço para treinar impensável, ninguém decidia, nunca na vida. Não é? As pessoas olhavam para ti a dançar, quantas e quantas vezes nós íamos para o metro, qualquer estação ou rua, e os polícias vinham correr connosco. Dizer que nós não podíamos estar na rua que estávamos a vadiar, a fazer vadiagem. Ok, tudo bem. Respeitávamos, seguimos o nosso caminho, mas dentro de nós é óbvio que era injusto, tipo, estamos a curtir, estamos a fazer a nossa vida, estejamos a dançar por dinheiro, ou por prazer, ou treinar. Havia muitas, muitas condicionantes, né? E também para não falar da família, o tempo que tu dedicas a algo, não é? Para os teus pais, tios, whatever, com quem tu vives, é sempre chato, não é? Porque eles querem ver o melhor de ti, e acham que estás a desperdiçar o teu tempo com algo que nunca vai dar nada. Pá, o rap, assim, repara uma coisa, quando eu estou a dizer que não era bem visto, era assim, o estilo que o pessoal mais curtia, é jovem, era heavy metal, era os Guns N' Roses, os Europe, os Bon Jovis. Eu também ouvia porque não tinhas outras coisas. Tu, se gostavas de música, ouvias aquilo. Depois havia aqueles mais extremistas, com os Iron Maidens e Metallicas de início, estás a ver, ou Megadeth, e tu não chegavas aí. Mas os Bon Jovis, aqueles cenas mais pop, tu ainda ouvias porque, pá, tocava, estás a ver, e tu ouvias. E a Kizomba. A Kizomba, que o pessoal agora fala muito, mas a Kizomba também já é cota, já é muito, muito antiga. E então um gajo estava, por exemplo, quando estávamos em festas de família, eu, quando queria pôr o meu rap, maltratado, mano. Essas músicas, esses pum pum pum, essa porcaria, isso não é música, não sei o quê. E era muito assim. Yeah, era mesmo assim, as pessoas, esta era a noção que as pessoas tinham do grafite. Yeah. Era um estereotipo grafite. Era uma coisa de preto. O rap era uma coisa de preto. As pessoas diziam, afirmavam, diziam na palestra, ah, são os pretos que andam aí a pintar, a gente não gosta nada disto. Coisa que hoje em dia, felizmente, já está superada, não é? Tipo, as pessoas descobriram que se calhar fazer grafite, pretos são poucos. Mas pronto, mas na altura era este o estigma, era estigma. Mas ao contrário, também tínhamos situações de estar a pintar e as pessoas iriam-nos dar dinheiro. Não, no início, eu nem sabia. Houve experiências surreais. Olha, eu tive uma experiência com o Zé Rui na última. Lembras-te a linha de comboio, vocês conhecem? Há duas linhas de comboio em Coimbra e havia uma que foi desativada. Fomos a pé, quando aquilo vai até a Serra. Também estive numa dessas de... Pronto, mas eu estava lá com o Zé, eu estava eu e o Zé Rui na última estação, eram aí 2 da manhã, e aquilo nunca tinha sido pintado ali, acho que estávamos a primeira vez a pintar naquela linha. E fomos lá pintar, eram 2 da manhã, e estava um nevoeiro denso, não dava para ver daqui para ali, para esta parede. Portanto, 2-3 metros deixavas de ver, era nevoeiro, cerrado. Estávamos os dois a pintar e só via o clim, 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 clim da lata. Pai, de um momento para o outro, surreal, surge-te um homem ao teu lado, um passo de ti, está assim, eu estou aqui, e olha para mim, para o Zé Rui, e diz boa noite. E nós olhamos para ele, estás a ver, e dizemos boa noite também, e ele fica assim a olhar, pá, parvo, quer dizer, nem disse mais nada, só disse boa noite e ficou assim a olhar para nós. Pai, nós muito gentilmente pomos as latas, está frio e não sei o quê, começamos a falar um com o outro, temos as latas, metemos a mochila às costas e pomos-nos a correr, quer dizer. Isto não cabe na cabeça de ninguém hoje em dia, vires pintar um comboio e um guarda da estação aparecer às 2 da manhã e dizer-te boa noite e ficar-te a ver a arrumar as latas e ir-te embora. O homem não sabia o que havia de fazer, porque aquilo para ele era novidade. Nem sabia o que. Ver dois rapazes a pintar um comboio, ele nem sabia se era legal, se não era legal, se foi contratado, se não foi. Ele não sabia, porque aquilo era um fenómeno. Era novo. Era novo. Boy. 3 entradas por B-Boy.
fazer nada. Duas entradas por mim, let's go! Quem começa? Chico ou Mucha? Ok. Mucha, let's go! Natural skills through! Ah! Let's go! Ah! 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 Ooh! Oh shit! Ficavam a ver Michael Jackson, filmes de Kung Fu, diziam, não, eu quero dançar. Inventaram uma dança que até hoje é uma cena que disse, fogo, mano, é lindo, é esteticamente lindo, é fisicamente elaborado e exigente. Eu não percebo hip hop sem b-boys, são, para mim são os monges da coisa, são, como são os guardiões da coisa. Quando se fala de hip hop e tu falas de hip hop e há um esquecimento tão profundo. B-boys, não estou a falar daqueles gajos que dançam hip hop no ginásio, estou a falar de b-boys. Quando os b-boys são uma classe esquecida do hip hop atual, eu acho que o hip hop, como a gente o conhece, não existe, não é? Jordan, let's go! Ah! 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 Let's go, público! Ah! Ah! Palmas para o Mastyle! Let's go! Nós b-boys acompanhámos o MC, isto não eram ninguém na altura. Porque hoje em dia são os rappers do momento e os rappers de cada 10 anos que rimam. Sabem há quanto tempo é que a gente dança? A gente nunca foi mofinho, no sentido mofinho, cagão, de eu não danço aqui, não danço aqui. Por isso é que eu tenho que respeitar um b-boy, man. Um b-boy dança em qualquer lado, man. Um b-boy dança de porra, man. Um b-boy dá águas de porra. Eu vim numa cultura em que eu vi, através de Beat Street e outras coisas, em que o b-boy era writer, o b-boy era MC, o b-boy era DJ. O b-boy era muito afastado, o b-boy é quase a vertente mais, sabe, sabedoria, está nos b-boys. Quando o esforço que eu faço com o meu corpo, de arrebentar o meu corpo durante anos, não é prestigiado, e outras pessoas também igual, o facto de eu dançar no chão, não é prestigiado, estou a limpar o chão, tipo, desvalorizarem, é normal que os b-boys vão sempre sentir mais reprimidos, ou não darem o valor que dão lá fora, mano. Maria e a editora Monster Jinx fizeram saber que se haviam juntado num matrimónio que será certamente feliz e produzirá muitos rebentos. O enleio é real e até já conta com desenvolvimentos. É que acaba de ser revelada a remistura que Maria assina para Dragão, de JK, tema incluído no belíssimo Contos de Espadas do ano passado. Trata-se de um baralhar e voltar a dar, de uma reinvenção da paisagem sonora original de um dragão que, na garganta de JK, cospe sempre o fogo da imaginação. E o bónus é que se sabe que este é um tema que antecipa a estreia ainda mais a sério na editora do Monstro Roxo, com um EP que terá por título Cor e Forma.
a rimasebatidas.pt, o produtor foi avisando que o novo EP o encontra a explorar paisagens mais contemporâneas e talvez até a tentar desvendar o mistério do futuro. Quanto mais não seja, explica-nos ele, o meu futuro como produtor. Venha então esse futuro, porque o presente é de facto entusiasmante. Mas não tomem a minha palavra como certa, julguem por vocês mesmos. Dragão, de JK, com Carimbo de Maria. O que eu acho, e poucas dúvidas tenho disso em relação ao futuro do hip-hop, é que o hip-hop deixou de ser uma coisa. E para mim isso é extremamente positivo. É muitas coisas. E eu acho que o futuro é isso. Vai ser o hip-hop vai deixar de ser uma moeda de duas faces e se calhar vai passar a ser um prisma multifacetado com muitas diferentes faces que refletem a luz de diferentes maneiras, mas todas vão fazer parte de um mesmo corpo cultural. Isso é o que eu vejo. Eu vejo um futuro onde o Halloween vai ser estudado nas escolas por causa das letras com que ele traduziu a sua vida. Vejo um futuro em que nós nos vamos poder, se calhar, maravilhar com os flows ultra complexos de gente como o Prof Jam. E vejo um futuro... É uma coisa de que se fala pouco, se calhar, muito, muito brilhante para os nossos produtores. Eu não sei se vai demorar muito tempo até um Here's Johnny ou um Last de repente terem um beat no próximo disco do Kanye West ou de alguém dessa dimensão, muito sinceramente. O rap em Portugal tem uma história fantástica, principalmente pelo facto de ser uma coisa de self-made man, estás a ver? Isso para mim é bem importante. Todos estes artistas foram gajos que se fizeram por eles próprios, todos. Novo, talvez os Mind the Gap, naquela altura, como tiveram logo aquela possibilidade de ter uma editora, o Bossa si também um pouco mais tarde, mas foram tudo pessoas que trabalharam sozinhas. Eu trabalhei, nunca tive editora, até à data de hoje, nunca tive. Tudo o que fiz foi por mim próprio, com o meu dinheiro, e os outros também, o Sam e outros tantos que eu conheço, que são meus amigos, o Cheg. Foram tudo pessoas que se mataram e esfolaram muito para fazer as coisas acontecer. É só manter os pés na terra, é ser mais forte, fazer paz do que os melhores da guerra. Ora, espera. Sado não sente saudade, o sado olha sempre de lado. Quem não vai voltar? Os putos do sado já sabem, se nunca sair da margem. Sado não julga quem volta, nunca se importa, nunca se importa. Mano, sem trabalho ninguém faz nada de especial, não é? Mano, eu trabalho, estás a ver? Não vai ser por isso, tipo, não vai ser por falta de trabalho que eu vou falhar, estás a ver? Eu curto bué de... Para mim dá-me bué segurança saber que o pessoal estava na festa, o pessoal estava no bar, estava a fazer no café, eu estava no estúdio, estás a ver? Dava-me bué segurança porque o pessoal vai ter de ter mais de 24 horas depois para me apanhar, estás a ver? Yo.
dor da distância. Ânsia, sentir a aceitação, perder a esperança ou cortar o cordão. Normal é ser ou não, memória morna adorna o coração. Deterem forma a forma cruentão. Métrica loucura, púrpura, rotura da estrutura. Sulfura, mistura, sistema tortura-me. Esta rima. Métrica loucura, púrpura, rotura da estrutura. Sulfura, mistura, sistema tortura-me. Tipo, a única coisa que tu retiras é o sistema tortura-me. Percebes? É uma confusão de palavras que faz com que a primeira cena clara que aparece a seguir tu retens. Percebes? Métrica loucura, púrpura, rotura da estrutura, sulfura, mistura, o sistema tortura-me. Percebes? Faz com que o sistema tortura-me, o facto de eu ter escrito daquela maneira, são todas palavras relacionadas com o sistema tortura-me, estás a ver? Mas estão bem encadeadas, torna-se bem confuso, estás a ver? Bem, tipo, e tu estás à procura, o teu cérebro está à procura da mensagem e de repente o sistema tortura-me. Estás a ver? Isso faz com que a cena venha ao de cima. Mas é orgânico, mano. Também pode acontecer tanto do início como depois, estás a ver? Não há... Percebes? Porque eu posso escrever uma cena que acho que vai ser a melhor dica do som e depois não vai ser a melhor dica do som, estás a ver? Há cenas... Eu faço, também faço o contrário, conscientemente. Às vezes tenho uma ganda dica. Uma dica que eu acho que é ganda dica, como a dica do Rui Veloso. Eu nunca fui goloso, só fiz algo mais que amigo. Fazer ao Rui Veloso o que o Ronaldo fez com o Figo. Estás a ver? Essa dica do comida é uma dica que eu podia ter posto como punchline, mas achei mais fixe tipo, não usar como punchline, porque aquela era a punchline óbvia, estás a ver? Aquilo são 100 barras. Eu usei antes da dica final da quadra, que é ser ao Rui Veloso o que o Ronaldo fez com o Figo. Fome de ser colosso, circulou e o ser colosso ao ser que só queria ser feliz mesmo que sem abrigo. Estás a ver? E eu pus essa, que é muito mais confusa e muito menos clara, muito menos punchline. Pulei ela como punchline porque não queria que a cena saltasse tanto à vista. Percebes? Tu podes usar isso conscientemente, percebes? Porque a música é simetria, percebes? Tu podes agarrar no primeiro verso e pôr no segundo. Percebes? Tu podes, percebes? Podes fazer bué de coisas assim, percebes? Podes, uma cena que era para ser... o refrão passa a ser o pré-refrão, o pré-refrão passa a ser o verso e o refrão passa a ser o pré-refrão e tens outro refrão, podes... Percebes? É tudo tipo legos. Há uma distinção que é importante fazer, que é entre o que é um MC e o que é um rapper. E hoje em dia tens muitos rappers, mas tens poucos MCs. E um MC é um gajo que conhece o jogo, é um gajo que estuda as rimas dos outros, é um gajo que se dá ao trabalho. Não é aquele gajo que escreve a primeira coisa que lhe vem à cabeça e tá, vamos gravar e siga. E se tiver que ser serve. Não, isto para um MC não serve. Para um rapper serve. Entretanto, o rap. A velha questão da disseminação, o rap está tão disseminado, espalhou-se tanto, foi tão aceito, que é quase como uma saída profissional como outra qualquer. E quando é assim, tens gajos que percebem esta matemática do eu não tenho que dizer coisas inteligentes, aliás, nem convém, eu não tenho que pôr as pessoas a pensar, aliás, nem convém, eu tenho que ter um refrão que fique na cabeça das pessoas, que as pessoas consigam repetir, e é isso que me vai fazer ter sucesso. E na realidade são os gajos que estão a ter mais sucesso. O que está a bater hoje em dia no rap na América, por exemplo, é nonsense. É, não dizes absolutamente nada, ou a eterna glorificação do gangster que nunca foi gangster na vida. Eu sou um bocado, não sou tão radical como o mundo, entre aspas, porque eu sempre tive esta filosofia. O rap pode bater em vários sítios. Pode bater na cabeça, é o rap para a cabeça, é o rap que te põe a pensar, é o rap que eu vou ouvir em casa sozinho, estou a pensar naquilo e pronto, que me faz evoluir, que me faz procurar, que me faz querer conhecer mais, etc, etc. Tens o rap que bate nos pés, que é o que faz dançar, ou na anca, ou em qualquer que seja a parte do teu corpo que te faz mexer. Tens o rap que bate no coração, que é aquele rap mais... emocional, tal, um bocadinho mais espiritual também, se calhar, te leva a passear assim para outro tipo de situações. Quando eu digo coração, não estou a falar de música romântica. Coração barra alma, barra espírito.
Há vezes que dá para fazer aquilo que eu quero e que eu penso. Outras vezes eu não consigo transmiti-lo por extenso. O pequenino às vezes também não é só peculiar. Há tanta coisa que tu tens e que te podes orgulhar. Escondido dentro de ti, mesmo ao pé de uma árvore, a fazer com que cresça o poder do teu milagre. A mudança das não será só a tua, é fazê-lo aqui e também em Lisboa. Nos dois lugares existe uma razão, como ainda estás vivo e sentes o coração. Numa cultura, hip-hop ou o que for, em vez de uma espada eu transformei-a numa flor. Ela vai crescendo nesta flor, esta flor, esta. Tens que agradar a cultura nenhuma, estás a construí-la. Se existe uma cultura de hip-hop, neste preciso momento, no presente, estás a construí-la, ele está a construí-la, eu estou a construí-la, porque pelos vistos, como tu estavas a dizer, a gente estava a falar do Sam e Bossa City, estava-te a contar que as histórias que eles falavam quando era putos a entrar as primeiras vezes eufóricos, eu passei pela mesma merda. Eu não, nem estou a dizer comparando com eles, mas eu senti isso, eu sei do que é que eles estão a falar. Brilho, dá brilho nos meus olhos, tipo presente no Natal, tá? Isso aí é o que eu chamaria cultura hip-hop, estás a ver? É isso. E que qualquer mano arrepia-se quando um gajo fala disso, se for genuíno. E isso, não, isso bate entretenimento, bate intervenção, bate o boom-bap, bate o trap, basta, estás a sentir. E há espaço para todos. Senão não era uma cultura, era uma disciplina. E não é uma disciplina, uma cultura cheia de disciplina. Johnny Guitar era um sítio efetivo que nós, para onde nós íamos ouvir música. Foi talvez o primeiro sítio. Assim, maior, né? com mais importância e com essa relevância, Johnny Guitar. Porque era um sítio onde convergia mesmo todas as pessoas que faziam rap ou que eram amantes de rap, que estavam lá, serão às quintas-feiras, já não me recordo bem que dia da semana que é. Havia dois MCs no palco, estás a perceber? Mas não era aquela coisa de um minuto, estás a ver? Cantas um minuto e depois eu estou a cantar. Não, não, nada disso, estás a perceber? Tu rimas e quando vês que ele acabou de rimar, então agora vou rimar, estás a perceber? Mas era um battles a sério, mano. Há quem chegasse lá na paz e a rimar, a mostrar o seu flow, com uma lírica, não sei o quê, estás a ver? Depois havia outros que iam lá e improvisavam. Então agora, muita gente quer rimar, só rima fácil. Quer ficar lá bom, dá-me a pé. Não quer ser, quer se entender, mete-se na tal e qual, já voltei a rap, agora só na capital. Estou a matar aqui, é normal, sou normal ou tal e qual. Quem diz, diz. Eu ensino quando eu rimo, a minha boca é um giz entre o quadro. Queres meter a cena certa, então traz os quadro. Olha um pulso livre no microfone, posso vir, nunca vou dar o rabo. Muita gente quer dizer que eu sou um tubarão no lago. Da brincadeira, o mano já voltou. Esta é nova dica, o mano já criou. Muita gente quer falar, então quem falou? Eu estou aqui, vou acabar na cama como o meu avô. Eu recebi a palavra, não vale a pena, eu sou mágico. Abra cadabra, então abra essa merda. Mesmo assim sou um anarte, eu não estou são, eu estou com a pedra. Mesmo assim então agora sinto sou free. Não vale a pena, pô, eu vim lá do Odyssey. Mesmo assim breakdance, DJ, graffiti, MC. É tipo a cultura, boy, isto é pop. Missão não é estar no top, já dizia o Sam. Não vale a pena, boy, gente, tá na street. Fazemos uma jam session. Mesmo assim, boy, sabes que eu faço a connection. Tipo aquela conexão, não vale a pena, já acabei. Agora venha outro para, que eu já estou sem o irmão, nem tudo é como parece. Não. Tudo o que aprendi na street, um caso não esquece. Eu vou naquilo que faço, eu não preciso mostrar teste. O rap tá na mensagem e não naquilo que veste. Yeah. Eu mantenho assim. A capacidade, não me esqueço de maçamar como um tropa a bocado referiu assim. Yeah. Eu sou um rato aqui, realiza meu G, mas eu venho de Sintra para partir. Mesmo assim, eu não sei, aquilo que no fundo mostrava também. A minha poesia é foda demais e eu não sei onde é que estou, mas sei que vou andando quando vou. Muito movimento, que toma o teu chefe e toma o pro. Ok, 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 yeah, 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 yeah. Eles querem que eu entre.
Não, eles querem que eu venha com calma. Tudo o que eu faço no mundo é girar, como se no mundo não. Se eu tivesse o mundo na palma, calma que eu estou pedindo como se fosse uma sauna. Quero rebentar com a flora e com a fauna. Embora eu diga que este mundo hoje em dia não está escrito, nem que tragam a puta da pauta. Calma que a gente compara, que há muita gente não repara. Que há muita gente que encara de forma errada e eu tenho errado à espera de encontrar, pois só uma gripe. Às vezes me perco e acredita, nunca fui monto de esquerdo tanto escrito. Calma que às vezes sinto que isto pode nunca ser uma forte. Como é que dão becos quando me engano? Calma que no fundo isso precisa de um corte. Não preciso de um break, calma que no fundo não sabes quem é que é o break. Alto e no fundo, calma que eu rimar contra mim muito logo pode ser um mistake. É preciso de viver como se fosse fazer de ti só um milkshake. Muito rapper hoje em dia que anda muito bom, mas no fundo é só azeite ou cheira a leite. Ninguém tem azeite, eu bem que sei. Rap hoje em dia são os restos pelas leis. Tanta coisa que eu vivenciei, mas no fundo muita coisa que na vida eu testei. Acredito que eu testei tudo aquilo que eu faço, muita coisa contra a qual eu só protestei. Sem teres noção daquilo que eu falo ou no qual eu me encontrei. Mas nunca não sei se isso é rap ou pode ser drum and bass. Calma que a gente parte rap e no fundo acredita. A aceitação não foi fácil. Pode-se dizer que o rap hoje em dia em Portugal está como está, foi a bala de muito sangue, suor e lágrimas. Menina, estás à janela. Menina, estás à janela. Eu tentei fazer concertos, mano, em que estavam manos do grafite em palco, estavam breakdancers, tinha DJ e havia um MC. Estás a ver? Infelizmente isso não é possível. Os sítios que um gajo consegue ter infraestrutura para tocar são bares pequenos, não há condições, já não é pago, a maior parte das vezes já é mal pago. Quanto mais pode estar sempre a convidar artistas que também têm que comer,
Estás a ver? Qual cultura hip hop? Essa é a minha pergunta, estás a ver? Onde é que está? O que é? Eu não sei, mano, estás a ver? Não sei. Não, acho que as pessoas em Lisboa podem se juntar mais porque se calhar existe mais eventos, mas acho que em todo lado as pessoas se desligaram um bocado. Porque também tem a ver com o que é o hip hop e como é que o hip hop cresceu. E isso tem a ver com a idade, e a idade fez que aquelas pessoas todas estivessem juntas, porque basicamente estavam perto umas das outras e tinham as mesmas necessidades. E com o evoluir e o passar dos tempos, essas necessidades mudaram. Estás a perceber? Se calhar não evoluíam tanto. Agora, acho que estamos todos dentro do mesmo organismo, meu. O organismo vai ficando maior, com mais famílias e subelementos e coisas, mas estamos todos... Pá, é tal cena que ainda há bocado, pronto, estávamos a falar, a ser da street art e do graffiti. Ah, pá, a street art já não é graffiti. É pá, tudo bem. Pronto, já não é grafite, mas epá, não tem de ser, epá, proveio dali, meu, estás a ver? E é uma realidade, bué gajos do grafite foram para a street art, epá, é um sublimento, é uma outra classe que se criou, mas estamos todos dentro do mesmo organismo, meu, estás a ver? Eu vejo dessa maneira, se calhar hoje em dia há gajos de lá está, se calhar hoje em dia há gajos de street art que nem ouvem hip hop. Estás a ver? Nem ouve hip hop. Pá, mas isso por um lado é libertador. Ou não? Ou tipo, ah, eu tipo para fazer grafite tenho de ouvir rap, senão estou fedido. Não é? Tipo, fogo, meu. Pá, tipo, mas de certeza que se eles forem artistas a sério e souberem das suas raízes, sabem que aquilo que eles fizeram provém do grafite, que provém da coisa. Se houver esse acknowledge, já estamos todos a ganhar, meu. Filão, tu és. O grefe mais puro e duro é o ilegal. É tipo a cena da pressão, a cena do risco, a cena do teres que pensar em poucos segundos uma cena para fazer, estás a ver? Há gajos que em 10 minutos conseguem fazer cenas incríveis, que gajos que se calhar estão 4 horas em frente a uma parede não fazem, estás a ver? E no entanto é essa destreza que às vezes separa os writers de... É que hoje em dia se calhar até já tens uma cena que é o writer, o graffiti writer, o graffiti artist e tens o artist, estás a ver? Já há pessoal assim, estás a ver? Há pessoal que diz eu sou não sei quantos graffiti artist. Eu quero fazer parte do cenário em que eu vivo. Eu não quero simplesmente existir sem que o mundo saiba que eu existo. É como se fosse de alguma forma, se calhar, uma luta meio de ego. Eu quero mesmo fazer parte do cenário onde eu estou a passar. Entendo que para ti te ultrapasse, entendo que se calhar tu não gostes, entendo que se calhar estou a tentar contra a tua própria liberdade ao estar a impingir-te o meu próprio nome. Mas tu não te queixas quando vês a publicidade. E a publicidade está-se todos os dias a impingir a ti próprio. Quando estamos a falar de algo tão livre como música, e uma música que sampla, que vive das outras músicas, dos outros géneros musicais. O hip-hop é uma música que nasceu
de todas as outras. Então estás a conferir, tipo, ah, tem de ser assim, com um DJ, ou tem de ser feito, se não for feito num MPC não presta, ou se não for num SP, não sei o quê. Sabe quem pensa assim? O hip hop pode ser feito com um computador portátil, pode ser feito com uma guitarra acústica, com pode ser feito, whatever. Whatever. Não, acho que só faz beats. Pá, pôr demasiadas regras, para mim, se. Então, count me out. É logo, se começa com demasiadas. Ah, isso não é? Então, pronto, estou fora. Vou fazer. No outro dia era no outro dia era música dizer que sampling não, é, não era música. Estás a ver? Pá. Claro que se calhar a cena dele eu não acho piada. Mas pronto, agora daí a dizer que o que ele faz não é música, né? Tipo, eu acho que. Lá está, eu acho que o hip hop nasceu sem regras e vai continuar sem regras. É claro que há aqueles, aquelas coisas inclusionáveis, tipo um ganda bass, um ganda kick, um ganda snare, tipo, e aqueles ritmos que nos dão um certo balanço ritmicamente e não sei o quê, tu podes etiquetar esta música, é daquele, mete naquela prateleira da loja, esta mete na outra prateleira. Mas depois há sempre as coisas que fogem à regra, mas que são que é um bocado impossível dizer. Isto não é hip hop porque não tem bass. Tem que ser possível fazer uma música de hip hop sem bass. A geração do meu tempo, de gajos que, a quem nos venderam um sonho, a quem te venderam um sonho, de tu realmente se te esforças, se trabalhas, se és um bom naquilo que fazes, que vais ter o teu reconhecimento. Ok, tu vais ter reconhecimento, mas não quer dizer que vais conseguir viver disto. E esse é que é o problema com muitos dos b-boys agora adultos, porque já estão a entrar nas casas dos 30 e tais, e agora? Tenho 30 e tal anos, ok. Ainda estou a viver em casa dos meus pais, isto não é normal, porque os meus amigos já estão todos a ter filhos, mas eu sou b-boy. E então os meus amigos, onde é que estão agora? A minha crew começou comigo agora e não sei o que mais. Ah, têm outras prioridades, porque agora têm família, então não sei o que mais, e eu estou aqui. Basicamente isto é a desilusão de um sonho, e a desilusão de um sonho é uma coisa muito triste. Onde é que anda o chicano? Ei! Onde é que anda o chicano? Ei! Onde é que anda o chicano? Ei! Ei! Onde é que anda o chicano? Onde que ando chicano? Ei, onde que ando? Ei, onde que ando chicano? Ei, onde que ando? Onde que ando chicano? Ei, onde que ando? Onde que ando chicano? Chicano, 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 chicano. Onde que ando chicano? Ei, onde que ando? Onde que ando chicano? Ei. Se calhar muitas das pessoas que dançam break ou que fazem outras coisas começaram numa certa altura a fazê-lo pelo reconhecimento ou pelo guito, não é? E perderam aquele brilho, porque é normal, quando tu fazes 20 anos uma cena, todos os dias, ou dia sim, dia não, depois tens fases em que pares de ser mais. Opa, tu chegas a uma altura e dizes, opa, yeah, pois constantemente estão-te a convidar, olha, anda cá a dançar, e quanto é que pagas? Ah, não há guito, ou anda aqui jurar uma cena, ou anda aqui batalhar, ou anda aqui, e depois, estás a ver o que é numa battle? São, imagina, 30 gajos numa battle, depois só ganha um prémio de 100 euros, ganha um, em 100 gajos ganha um, e os outros são o quê, lixo? É claro que isto depois cria uma revolta aqui, não é? É muito complicado.
vais a um casting, tu és b-boy, imagina, tu és b-boy, és a cena, the real deal, és um b-boy. E vais a um casting e metem-te um bailarino comercial que estudou na dança, não sei o que mais, não sei o que menos, metem-lhe um cap e uma t-shirt e ele é selecionado e tu não. E tu ficas assim, o que é isto? Então este gajo é que vai representar, sei lá, Adidas. Este gajo que nem sequer é b-boy, mas porque lhe meteram um cap e eu sou o quê? Lixo? Que andei aqui 20 anos? Isto cria realmente em muitos b-boys uma revolta muito grande e é compreensível. Sempre lá em cima, são os dois. O que é que o cenário e a voz são as três cenas principais da mistura. É daí que se faz o resto da mistura. A harmonia vem por baixo disso. Então o Kiko não pode estar a ser morto, não pode estar lá. O Kiko não pode estar embaixo das cenas. O Kiko está pá, o cenário está pá, a voz está pá e o resto é que vem fazer cama a isso. Né? Yeah. Pessoal, vocês também podem variar os vossos Kikos. Por exemplo, quando o pessoal do trap, enquanto não entra aquele bass, os gajos metem um Kiko bué boom e bum. Depois quando entra o bass, os gajos metem um kick mais fechado. Normalmente deixam o bass e o kick fechado, já não tem o volume. A partir do momento que um rapper começa a ter concertos e a trabalhar com uma equipa de pessoal que já trabalha no meio, não sei o quê, toda a gente estava no meio, aconselhava e achava que a cena com uma banda podia resultar muito melhor e que uma banda tem muito mais impacto ao vivo. E então, desde sempre que houve experiências e houve rappers que optaram por fazer isso. Agora, houve ali uma altura em que o hip-hop voltou muito para o underground e que deixou de haver rappers muito conhecidos com uma carreira. E nessa altura o hip-hop cresceu a um nível, passou a haver muito mais concertos com DJ, não sei o quê, e acho que tornou-se menos comum, mas sempre houve, desde o início. A camisola que eu visto é a camisola da cultura do hip-hop. Até parece meio corny dizer estas coisas, mas é verdade. Eu não visto a camisola de uma das vertentes do hip-hop. Não visto a camisola só do rap. Não visto... Eu visto... E acho que isso, sem parecer forçado, transparece. Nem eu preciso estar a dizer isto. Estás a saber? Porque tu vês nos vídeos que faço mesmo hoje em dia... Tem b-boys, tem scratch, tem graffiti, e não é porque falta um plano de graffiti, preciso de ter aqui as vertentes todas. Não, é natural, está em mim. É uma coisa que, mesmo que para muita gente agora até possa parecer desatualizado ou antigo, ou ei, o que é isto? Estranho, que já parece que realmente já não há assim esta euforia pela cultura em si como um todo. Parece que cada um está no seu cantinho e cada um veste a camisola da vertente que é experiente. Eu continuo a vestir a camisola da cultura porque não conheço outra forma. Se foi assim que eu comecei, para que é que agora vou despir 3 ou 4 camisolas só para ficar com uma? A única que eu sempre me senti mais distanciado a nível praticante é do grafite, pela simples razão é da vertente que não tem muito... Pá, não necessitas de música para a praticar. É a primeira vertente de todas, que até aparece com pessoas que até nem estão ligadas ao hip-hop. Só ouvi um punk, e também foi a primeira a desviar-se de ver se cá pessoas que nem ouviam rap e fazem. Tudo foi transformado, estás a ver? Porque chega a uma parte que tu parece que não sabes em que parte é que tu metes as coisas. Então, mas isto é grafite ou não é? E isto é hip-hop ou é rap ou é o que não sei o quê? Ou é um jungle não sei o quê, ou um trip-hop ou é o quê? Às tantas tu parece que perdes o que é mesmo hip-hop. Hoje em dia, epa, eu perdi o rumo, sinceramente. Eu sou capaz de ouvir uma música de metal, eu sou capaz de ouvir Frank Sinatra. Epa, sou capaz de voltar a ouvir Halloween, estás a ver? E meter o álbum novamente. Sou capaz de ouvir um Valete. Tanto isto, como aquilo, estás a ver? Ou seja, já não há para mim... aquilo, estás a ver? Antes eu pintava por hobby,
por gosto, tanto a parte do ilegal como a parte do legal. Hoje em dia é tipo pôr-me à prova a mim mesmo, estás a ver? Quando eu vou pintar nesses... As minhas cenas, é assim, eu para ser honesto, eu odeio fazer trabalhos, estás a ver, pintor? Passam raros os trabalhos que tu fazes, que te dão, que, a mim, que me dão prazer. Vamos pôr mesmo pratos limpos, tu és obrigado a pintar isto ou aquilo. Não era isto que eu queria estar a fazer. Aquilo vai-me dar 5 mil ou 10 mil ou 20 mil euros, eu tenho que fazer, não é? Tenho contas a pagar. Mas, se eu pudesse, o que eu estava a fazer era se calhar num espaço abandonado, sem ter uma regra, sem ter uma cena, que é o que eu procuro. Eu cada vez que tenho um tempo livre, é nessa direção que eu vou. Quem quer ficar forte vai-me acompanhar. Se alguém, e eu, se quer ficar forte, vou ter que fazer cenas para mim, porque ninguém vai chegar ao pé de mim e vai-me dar um comprimido que eu, de repente, vou passar a ser um gajo dos writers mais fodidos do mundo. Estás a ver? Ninguém vai-me dar essa qualidade. Eu vou ter que praticar. Eu vou ter que chegar lá. E isso sempre foi uma cena que eu tive, bué competitiva comigo próprio, estás a ver? Tentei passar a muitas pessoas, algumas pessoas conseguiram acompanhar durante algum tempo. Pá, não se trata até um bocado de possibilidade de fazer, mas de vontade. Porque quem tem vontade consegue fazer tudo, estás a ver? E é essa tal cena que eu digo, por exemplo, os nossos outros que ficaram presos no passado e criticam muito o que se passa hoje em dia. A cena não passa por aí, passa por tu, aquilo que já tens, ou seja, já tens 30 anos de história, man, tu consegues adaptar-te aos anos que tens agora e ir mais para a frente. Eu nasci e cresci em Évora, foi lá que comecei a pintar, inicialmente pelo grafite. É bastante complicado tu quereres pintar e a loja mais perto ser a 100 km de Évora. Pá, isso é uma dificuldade, tipo, hoje em dia tudo se processa a uma velocidade muito maior, não é? Mas há 20 anos atrás era muito mais complicado, não é? Do país de Évora a Lisboa, pá, era um bocadinho mais complicado do que é hoje em dia. No início isso foi mesmo uma dificuldade, porque imagina, nós queríamos fazer projetos, queríamos ter projetos grandes e queríamos fazer mais e se calhar tínhamos de estar sempre
a pensar um bocadinho mais além. Tipo, e dou-te um exemplo, nós chegávamos a juntar 3 ou 4 pessoas, o dinheiro de 3 ou 4 pessoas, para aproveitarmos para irmos a Lisboa e para conseguir comprar uma grande quantidade de material para podermos ter, para depois conseguirmos trabalhar. Estás a perceber? Por exemplo, eu a mim, hoje em dia, já não me choca o senso comum olhar para um artista que só faz street art e dizer que ele é o maior writer do mundo. Pá, o senso comum diz isso, pá, o senso comum vai continuar a dizer isso. Eu posso tentar mudar o meu mundo e tentar explicar às pessoas como é que as coisas foram ou são, não é? Ou eram no início. Acho que nós que estamos no movimento, acho que é importante nós conhecermos aquela que foi a nossa origem, não é? Mas também acho que é importante, de uma vez por todas, nós começarmos a pensar que as coisas evoluíram, não é? E que, ok, existe aquela essência do início e que existem pessoas que fazem questão de a manter, e na minha opinião, bem, não é? E que devem de ser totalmente respeitadas por isso, mas acho que no fundo devemos de aceitar que as coisas podem ter outros caminhos, não é? Porque eu próprio não sou a mesma pessoa que era há 20 anos atrás, não é? Epá, nós todos mudamos em termos de sociedade. É inegável que as coisas sofram transformações. Existem vários adeptos desta arte. Existem vários adeptos desta arte. Não, não significa que os mais reals são os que fazem grafite de rua. Não. Eu acho que quando atingis, sei lá, os meus 50, 60 anos, pá, tudo bem, eu posso ir dar as minhas dicas de bengala, mas tipo, já não tenho a vivacidade para chegar a um telhado e dar um rooftop ou para dar um trem, seja o que for. E eu acho que assim, as pessoas não devem ser marginalizadas. Eu neste momento gosto de mandar as minhas dicas em fábricas abandonadas, em spots tipo onde possa pintar amigo, descontraído, sem levar com os homens de azul, mas também gosto da dica de rua, é óbvio. E eu acho que teres as duas dicas faz toda a diferença. Eu não sei o que é que vem daí para a frente, ou que tendências é que vão vir aí para a frente, ou o que é que vai ser o grafo daqui a mais meia dúzia de meses. Eu acho é que, no meu entender, pelo menos se houver a proximidade, tipo, e se essas pessoas estiverem em proximidade com a cultura, eu sei o que é que vai vir. Vão vir mais ondas, mais estilos de letras, de formas, pá, mais genuínas ou mais estranhas, whatever. Tipo, vão vir tendências, de certeza que vão vir tendências que vão influenciar o mundo. Isso sempre foi assim, pelo que eu me percebi, e vai ser sempre assim. Até já. Nós percebemos que realmente a nossa hip hop, a nível de dinheiro, é a nova pop, é o que está em todo o lado, é uma realidade. E isso tem, como estavas a dizer, as consequências que tem. Possibilita muitas pessoas viverem de um estilo que há uns anos era totalmente impossível de pensar viver só disto. A questão é que, se toda a gente tentar
fazer isso, mesmo adaptando a música para conseguir fazê-lo, que logicamente para ser consumido por um público mais abrangente, há certas cedências que têm que ser feitas. E para isso, quando isso acontece, se muita gente fizer isso, o país é pequeno, ou seja, a garrafa enche e depois não há espaço. Não há espaço nem para as sobras para quem quer continuar a fazer o outro lado, o lado que não teve que ceder. E isso é o único problema que há, porque se houvesse espaço para todos, como há nos Estados Unidos, por exemplo, não havia problema nenhum, havia mercado para todos. Só que aqui temos um mercado pequeno, então enche e quem quer fazer tem que estar com uma profissão das 9 às 8 e ainda há ter mais um trabalho, e se tiver tempo faz uma música ou outra, ou seja, estamos a ficar sem alternativa. Mas eu acho que é normal, e como todas as modas, porque no fundo estamos a passar por uma moda, vai virar, vai passar para outra coisa, e vão ficar dois ou três lá em cima e os outros vão ter mais espaço novamente e as pessoas vão procurar, é ciclo. A cidade inspira-me bem, eu fico bem inspirado quando olho para ela e quando passo em ruínas, quando vejo casinhas, quando vejo a ponte, quando vejo o rio, quando vejo o mar, sei lá, tudo me inspira e eu sinto-me felizardo por isso. São duas coisas que na minha cabeça e no meu coração se unem. Eu acho que cá aqui um nível diferente, que eu não sei bem porquê, mas existe, que é o porquê dos MCs serem tratados e serem levados, entre aspas, lá para cima, e os b-boys, como se calhar os writers, não são tão... Como é que eu devo explicar isso? Tão, não é respeitados, mas é tão, sei lá, se calhar é respeitados mesmo a palavra. Sei lá, acho que os MCs estão aqui e os b-boys ficam mais aqui, e os writers e por aí. E acho que as artes são iguais. Acho que a minha luta é para que fique tudo linear. Cada arte, como o b-boy, como o MC, como o rap, como a dança, como o DJ, ficasse tudo aqui. E acho que há aqui um desnivelamento da cena.
Yeah. Oh, brother, vai eu pra onde eu for. Amor pelo que eu faço, that's what up my path. Vou caminhando pelo flow, sempre com aquela atitude up the crowd. Oh, brother, vai eu pra onde eu for. Amor pelo que eu faço, that's what up my path. Vou caminhando pelo flow, sempre com aquela atitude up the crowd. My life, my life, my life, viu quantas vezes já fui preparar. My life, my life, my life, my life, mas a cena tá cá dentro, já não sai, não dá. My life, my life, my life, my life, viu quantas vezes já fui preparar. My life, my life, my life, my life, mas a cena tá cá dentro, já não sai, não dá. Tudo o que eu queria ter a life dos dreams, snares e kicks, flows e beats, every single fucking day, sem pensar no guito. No buzz para o blues eu frito, brinco o que eu sinto, sinto-me no infinito. Quando eu reflito, eu sei que vem clássico, é true, eu sou cru, como a escola do underground dos 90s. Era fixe que a vida fossem raps e bares, mas todos nós, para ter uma voz, precisamos ser operários. O cash é Deus no mundo de ateus que só vêem numerários. Difícil gravar missile quando a vida chama, mano. Sociedade e grana é triste, eles apagam-te a chama, mano. Música acendeu-se em mim, ela inflama de insana, mano. Regeneração da privação melhora a tua visão do plano. A vida é curta para não fazer o que eu curta, ninguém me furta a essência. Transparência e sacrifício são etapas da excelência. Reticências, não te esqueças de mencionar as referências. Quanto o coração bater, vão ver vivências, cadências. Yeah, back in the day, sem mais ass, on the lesson foi learned. Pedir papéis, eu iniciei a minha arte num caderno. Esta chama aquece os invernos gélidos. Eu sinto um frio na pele, só observo o modo de vida bélico. Medita a luz das velas e espanto os meus devils com um style e uma atitude. E a Chico me rude quando eu lhe dou um corte para tentar e criar uma arte. Mato um nasma, é num beat que vem puxar a minha alma, o meu fardo, man. No canto solitário, no quarto sem aplausos, com uma butterfly, vou gravar o efeito butterfly. Se alguém dizer que eu sou parma, se alguém quiser que eu parma, é só mesmo depois de morto que esta cena já não sai, man. A sensação é crua, tipo drogas nas ruas. Esta droga pura agarrou-me como agarrou o chão. Pedro, vou tipo a chante, e ácida como a life. Problemática como a neve, vou Judy Garland. Eu amo esta merda tanto, man. We'll be right back.